담긴 우리 감정들 조금 용기도 필요해. 남남이 배틀그라운드. 저거 그거 사라지는 거 아니야? 아, 약간 빵빵 빵빵다.
já cheguei em casa. E demorou uns 35 minutos. Gente, isso é muito foda, né? Eu me arrumando pra ir pra escola. Hoje eu não vou usar uniforme. A maioria das pessoas usa roupa normal, tipo, que meu. Faz tempo que eu não gravo vlog na escola, né? Aí eu sei que vocês gostam muito. Aí eu vou tentar gravar quase tudo que eu vou fazer hoje. Gente, ela vai mostrar as maquiagens dela. Tá isso? Tá bom. 기름도 넣고. 아, 기름 좀. 하나 있어? 티파이어 넣어. 이거는 페리페라 거고, 이 넣을 거예요. 몰라. 엄마가 사주고. 페리페라 롱웨어 정도 그리고 콘? 마스카라. 세트. 이것도 있어. 근데 이거 거의 말린 젤리 같은가? 끝. 응, 완전.
Take Three Time, quer fazer de novo? Vamos escolher um primeiro. Gostei desse. Não, feio.